Meeres Regenbauwerk errichten, sodass also das gesamte Gelände eine Arbeitsmöglichkeit während der Kriegsjahre für reichlich 4.000 bis 5.000 Arbeitskräfte bot. Aqui foi onde tudo começou. Todos os lançamentos de V2. Só que foi tudo destruído, foi bombardeado pela Inglaterra. Agora eu tô entrando no esquema onde Von Braun fazia os foguetes. Ainda tem as marcas do tempo. Parece até que eu vou enxergar ele. É como uma oficina mecânica mesmo. Inacreditável que naquele tempo eles já conseguissem fazer naves não tripuladas. My father warned me, don't be too familiar with the French, you know. If somebody watches you, you'll get into trouble. Well, we weren't allowed to have a close contact to the prisoners of war. Bom, parece que não tem muito o que ver, é mais a sensação mesmo do lugar. Né? Um lugar histórico onde morreu 25 mil judeus na preparação. O submarino dele está trancado. Aqui ainda está bem frio, a água está congelada. Mas olha que interessante, Peenemunde ficava exatamente numa região de lagos da Alemanha, no extremo norte. Lá está o submarino. Das Sauerstofffahrzeug, ein großes 5000 Liter fassender Behälter, der auf einem Spezialgestell gelagert war und auch isoliert.